Agora, nós vamos trabalhar essa musculatura aqui da parte de dentro. Eu vou inserir o meu polegar, sempre contrário. Então, mão direita, que é a minha mão que está com a luva, o meu polegar ele vai entrar na boca e aí eu vou pinçar a estrutura. Isso aqui, ó. O objetivo aqui é pinçar mesmo a estrutura. Vocês vão perceber que pode ter cordões, seja assim, uma parte muito rígida ou pequenos nódulos, que são pontos bem delimitados. Esses pontos podem gerar dor à distância. Se gerar dor à distância, você vai fazer o seguinte, você vai reduzir a pressão. Se perceber que aliviou, mantém ali e observa se aquele ponto ele vai diluindo, porque se você estiver fazendo corretamente, ele vai diluindo, diluindo, diluindo até acabar. Se for assim, mantenha. Se a dor estiver muito intensa ou piorando alguma coisa, você tira, ok? E pode colocar um pouquinho de calor, vai lá no banho mesmo, né? Porque eu acho que isso é bom para fazer no banho, porque você já relaxa, já aproveita que sua mão está higienizada. O segundo movimento aqui, eu vou entrar e vou fazer esse movimento. A mão ela vai estar lá em cima e eu vou deslizar para baixo. Logo depois, um outro movimento. Meu dedo vai lá para trás e eu vou puxar para frente. É importante que o movimento seja feito de forma lenta, porque vão ter cordões ali muito tensos. Essa musculatura é muito tensa, muito porque às vezes a gente fala muito, às vezes a gente esconde muita coisa, muitas das vezes a gente quer verbalizar, mas segura a onda porque você não vai machucar as pessoas. Tem o contrário também. A gente tem as pessoas que falam sem perceber, falam no afã do momento e logo depois ficam ressentidas pelo que falaram. Então, essa massagem, na hora que você estiver trabalhando, começa a perceber a quantidade de pontos de dor. Olha o que esses pontos de dor têm de referência com a sua história, com esse momento que você está passando, tá? Outra coisa que a gente pode fazer é soltar essa região do lábio, dos lábios. Por quê? Tem muita gente que tem dor aqui, pessoas que às vezes têm lábios muito finos, e aí a pessoa vai e precisa, para ficar com a boca fechada, ela fica assim. E aí começa a gerar uma tensão, ok? Então eu vou, ó. Embaixo. Vocês estão vendo que eu estou fazendo com um lado, porque é essa mão aqui que está protegida, está higienizada. Então uma luva que é estéreo. Tirei ela da caixa. Falando de luva, se vocês forem mexer com luva, importante, usem uma luva de vinil, porque muitas pessoas têm alergia à luva de látex. E tem pessoas que têm alergia e não sabem. E aí podem começar a ter uma reação nesse momento. Então, ou faça sem luva, higieniza bem a mão, ou faça com a de vinil. Ou se você sabe que não tem problema com a de látex, aí você faça. Tudo bem? Então, com isso, eu consegui soltar um pouco essa região. Demore bastante tempo para você soltar a sua região, tá? Faça a mesma coisa do outro lado e aproveite desse momento de relaxamento, porque eu acredito que vai fazer muito bem para você. Uma outra dica, vou tirar a luva aqui. Quando for tirar, tira. Tô tirando ao contrário, tá? Isso aqui é porque minha mão ela transpira muito quando está dentro de alguma coisa. Você vai colocar dentro de um lugar e descartar, ok? E aí, a última dica para a gente finalizar.
Existe um aplicativo que informa que você está apertando os dentes. Não é que ele informa, mas ele vai dar diversos sinais ao longo do dia para você lembrar se você está travando os dentes. E aí você vai começar a criar a consciência que está travando e cria um feedback de relaxamento. Eu antes, com meus clientes, eu falava o seguinte: toda vez que você vê uma marca, você tenta relaxar a boca. Como tudo na vida de gente é marca, eu estou olhando aqui para uma câmera, ela tem uma marca. Eu estou olhando aqui para um tripé, ele tem uma marca, tá? Tudo tem marca. Então, aí eu fazia com que a pessoa o tempo inteiro lembrasse de abrir a boca. Esse aplicativo, ele faz isso. Eu vou deixar o aplicativo na descrição aqui do vídeo, tá? E vou disponibilizar também no Instagram. E aí vocês vão baixar o aplicativo. O aplicativo é feito por 2 cirurgiões dentistas, tá? E isso vai te trazer um bem-estar. Espero estar podendo, né, te ajudar dessa forma. É a forma mais clara que eu tenho de contribuir com vocês para que torne esse momento menos crítico, porque a gente precisa entender, esse momento agora, eu posso fazer deste momento um momento de recuperação, de me reinventar, ou eu posso ir fundo no buraco, tá? Uma coisa que eu aprendi em um momento em que eu tive depressão foi o seguinte: o buraco não tem fundo. Então, cada vez você pode abaixar mais. Então você tem que agarrar sua mão do lado e ir subindo de tudo quanto é forma. E contar com as pessoas que estão do seu lado para fazer a diferença. Eu tenho certeza que essas pessoas vão jogar a corda, eu tenho certeza que muitas vão até descer lá no buraco e te colocar nas costas para poder te levar junto. Mas é importante que você respire para a pessoa poder te ajudar. É igual quando a pessoa está sendo afogada. Se quem está sendo salvo não tiver tranquilidade, respirar e fazer a parte dele, é perigoso os dois morrerem juntos. Então, vamos juntos, mais conscientes, separados, respirando. Fiquem em casa por enquanto. Procurem informações de saúde sérias para que a gente consiga não ficar em extremo nenhum, mas desenvolver uma consciência crítica para que a gente possa passar por isso com menos sobrecarga, com menos perdas. Tudo bem? Ó, tamo junto. Abraço.